Fala galera, eu sou Eduardo e sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal do Natureza. E hoje eu vim gravar esse vídeo aqui, ó. Esse vídeo aqui de pesca. Um joguinho massa, mega legal. Que eu acho que ninguém gravou no YouTube. Mas é um jogo em 3D que eu tô trazendo esse jogo aqui pra vocês. E outra coisa, se inscreve no canal, gente. Se inscreve no canal e dá like. Pra fortalecer o canal, pro canal crescer. Eita. Eu não ligo pra isso. O canal vai crescer bastante se vocês se inscreverem e derem like. Tudo bem? No final do... eu já mostrei, né? Mas caso vocês esqueçam, eu vou mostrar no final do vídeo. Nossa, matando a cabeça pra baixo! Virar! Gente, desculpa, não quer virar. Não vira. Vira logo. Meu Deus, não quer. Poxa. O vídeo vai ter que ser do lado que eu não gosto. Virou. Um milhão. Eu já tive esse jogo um dia. Eu já tive esse jogo antes. É muito legal. Você tem que colocar nome. Não. Vou pro modo normal. Gente, eu vou pro modo normal que é por aqui. É esse modo que eu tenho que ir sem botar nome. E é difícil pra caramba. Eu coloco Eduardo. Meu nome que é Eduardo. Eu coloco meu nome. Olha, gente, por vídeo eu vou fazer... Eu vou tentar ver se eu consigo fazer... eu vou ver se eu consigo fazer um mapa. E no próximo vídeo eu trago o outro. Né? Gente, eu tô pedindo desculpa se tiver travando muito o celular, mas o jogo é muito bom. E esse meu celular é tipo, ele trava tanto que tipo, tem alguma coisa no meu... Oh my god, uma unha quebradíssima. Pegou o peixinho pequeno. Peixinho pequeno, mas foi um peixe. Ai, puxa! Sim, moça, sim. Perfeito. Ai. Isso, toma peixe. Perfeito, toda a facilidade do mundo. Pronto. Mandei para um aquário, gente. Level 2 eu tô. Evoluí para level 2. É 3 vezes que eu tenho que pescar, gente. Se não der pra trazer o level inteiro, eu vou parar de filmar, tá? Olha que vara linda e que isca linda também. Boa música que toca. Música não.
O peixe barbudo, vou chamar ele de peixe barbudo. Ele tem tipo uma barbinha ali embaixo. Peixe queijo é ele, né, gente? Essa vara aqui vai deixar o vídeo curto. Pera aí, gente. Já volto, gente. Vou mandar pro meu aquário. É claro que eu vou mandar esse peixe pro meu aquário, galera. Eu tenho que falar que não para de filmar. Oxi. Voltei, gente, aqui. Pra pescar meu outro peixe. Deixa eu ver se tá gravando mesmo. É, tá gravando. Vou pescar meu outro peixe aqui. Eu não vou recolher baú. Que eu tenho que recolher quando eu acabar aqui de pescar, né, os peixes. Meu cachorrinho. Eu tenho que apertar antes. É, já sei o truque, eu tenho que apertar antes. Levo. 3 de vida, não é facinho, só em alguns pushes eu já pego ele e deixo o vídeo muito curto. Oh my god! Ai, poxa! Olha, vai ser dinheiro no meu personagem. Vou equipar e vou pegar tudo. Levo aquário, claro. Subir para level 3. Gente, meu cachorro tá aqui. Que coisa maninha. Ela é misturado com vira-lata com pitbull. Isso dói. Não, morder não. Ai! Caraca, quanto pelo. Agora que eu me liguei, tá cheio de pelo aqui. Bob, sai. Bob, eu tô gravando um vídeo sério. Bob, não é um vídeo para cachorros. Bob, não é autorizado cachorros no meu vídeo. Em breve. Bob, isso é um vídeo sério, Bob. Bota. Ai, poxa. Isso é um vídeo sério. Ó, vai. Vai pra lá, que não quero ninguém me aperreando. Ó, vai. Excelente. Bob. Saia. Megalodonte passando ali atrás, eu tenho uma chance de pegar ele. Não agora, gente, eu não tenho chance, mas quando eu for pescar um peixe aí, eu vou ter a chance de pegar ele. Pai, tô filmando. Peguei. É gameplay. Ai, Bob. Ah, isso aqui eu quero aumentar. Ih, vai vir a baleia. Ó que golpe irado. Uma baleia do nada. Vê essa mulher do nada. Traz uma baleia pra cá. Que pula no peixe, que deixa o peixe sem vida. Oh my god. Mil e pouco aqui, 1 milhão e pouco. Eu vou tentar 2.000. Tentar ganhar 2.000 gemas.
Agora acho que eu vou ter que pegar uma sardinha, gente. Que serve isso daqui, hein? Não sei. Bob, silêncio. Bota ele pra cá, essa cachorro. Tem que ir pra mesa, pô. Como é que tu vai filmar e como é que tu vai comer? Toma. Gente, acho que eu vou terminando esse vídeo por aqui. Falou, tchau e fui!